ficar com você é legal. É letal. Ela rebola demais, tô passando mal. Talvez nós daria um belo casal. Já pensou nós morando em Portugal? Especial. Pensando bem, eu quero. Vem cá, baby, vem. Eu, você e mais ninguém. Vamos chegar naquela vibe sincera. Todo mundo com a mão pra cima. DJ Dizzy, sorta a voz. Vamos. Na igreja, mas é todo mundo com a mão pra cima, hein? Um, dois, um, dois, três, vai! Isso aqui não é rolê, é conexão de gangue, o que é que vocês querem ver? Sangue! Dois MCs vão cair no bang bang, o que é que vocês querem ver? Sangue! É sangue que eles querem ver, tá ligado? É seu velório. É a Jota, mano, é sangue, eu te levo pro purgatório. Você não entende, mano, nessa rima pode pá. É nessa base, mano, hoje eu vou te atacar. Tá vendo, mano, aqui é o nonono purgatório, tá ligado, mano? Então eu sou filho do rei demônio. Aê, só que chega nessa fita suave. Nesse verso, mano, que eu chego aqui na night. É tipo Meliodas, eu chego aqui no clã. Só que, mano, na sua mente é que eu dou um ban. Aê, só que, mano, chega nessa fita. Você não entende, mano, então agora na sua gás. Aê, só que, mano, eu sou sete pecados capitais, pô. E aí, Jota? Cara, você fica bom. Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Aí. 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 É isso aí. Esses MC de anime vem rimar, é só hipocrisia. Manja de Meliodas, manjo de melodias. A diferença entre os dois MC, daqueles que honram e vem aqui pra dar free. Você fala de um rei demônio, tá de brincadeira. Te piso com meu boot porque eu sou o rei caveira. Caralho, cê não entendeu a Yu-Gi-Oh! Porque cê é muito bosta, cê não entende, descartou. Você é carta fora do baralho. Porque se for questão de rima, você rima mal para caralho. Cê tem que entender, então cê saiba. Porque cê é carta na minha mão e me chama de Seto Kaiba, caralho. Cê não entende. É isso, satisfação. Ai, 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 ai! Barulho para as rimas de Luquinha! Ajuda! 1 a 0, Ajuda! Recomece! Aí, sem maldade! Vou pedir pra todo mundo pôr a mão pra cima, mano. Vocês vieram aqui numa terça-feira, certo? Mó frio, então acredito que vocês vieram dar uma atenção pra batalha e passar uma energia da hora, certo? Então vem todo mundo, mano. Aí. Demorou, demorou. Aí, aí. Esse é meu mano Luquinha, que vai perder a linha porque a culpa é minha. Adivinha que bater em você, sem maldade, cê não sabe fazer, é rap, então cê devia. E só pro banco, sabe que eu te espanco aqui no free. Pois MC cê nunca foi e nunca será. Cê pode até tentar vir aqui me bater, só que sua missão você não completará. Cê tá ligado, meu parceiro, te assusto. Hoje a sua missão é que eu fruto. Mano, você tá ligado, parça, que eu te chuto. Meu parça, sua cabeça vai pra um arbusto. Tio, cê não entende, parça, então para pelo amor. Porque já que é pro arbusto, você hoje conhece o espinho e eu fico com a flor. Eita, aí, família, isso daqui é um sonho, mano. Então quero ver geral com a mão pro alto nessa porra, mano. Chega com nós, Luquinha! Tá bem, tá perdido, meu irmão! Ei, vem naquela vibe sinistra. Vem. Você não entende, mano, que você tá bancando. Nessa fita agora que eu tô solicitando. Nessa base, mano, cê fala de melodia. Luquinha, mano, aqui é toda a secla desse piano. Você não entende nessa rima, pode pá. Tá ligado, mano, então agora não se assuste. Cê fala, mano, de rei, demônio, caveirinha. Porra, mano, então eu não pisa no meu boot. Tá vendo nessa fita, mano, então agora você não enguiça, tipo. Só que eu falo, mano, que é o cara, mano. Se eu ver na porta, não quebro a dobradiça. Ei, tá vendo nessa rima, tá ligado, mano, no playground. Você não entende, mano, então agora se assusta. Porque nessa base, mano, então já vai aqui terceiro round. Terceiro! O que é, hein, papai, mano? Você quer o quê? Sim, pai. Par. Começa. E aí,
AJ versus Vuk, e AJ começa! Tá dando pra ouvir aí, família? Suave! Joga a mão pra cima! Agora deixa eu pegar ainda! Você pisa no meu boot pisa em você. Essa que é a diferença entre os dois, o MC. Você nem MC, é a fórmula pra CV. Você não entende, mano, essa que é a escolta. Só que você não pisa no peito, mano, aqui é o pé na porta. Aê, só que eu chego nessa base, pode pá. Seu Easy, mano, então ele não vai te sustentar. Ele vai apanhar hoje desde início. Vem com o pé na porta, eu abro a porta. Só que ela tá num precipício. Tem só ladeira abaixo pra você cair. É só a questão da gravidade que faz meu free. É só a gravidade, tá ligado que é o som, mano, é precipício, mano, eu sou a lei de Newton. Então, nesse verso, camarada, pode pá. É nessa base, mano, o que executar. Tá ligado, eu faço o rap e ele só esboça. Então você subiu, sua cai com é mais força. Cê tá ligado, se você manja a lei de Newton, cê vai entender hoje que cê perdeu nem sou Newton. Só que eu sou tipo o Einstein, tá ligado, cê é otário nessa fita, mano. Tô viajando do lado do raio. Aê, só que, mano, então agora pode pá. Informação de rap hoje cê não vai passar. Sem maldade, você é mó incompetente. Eu sou Einstein, olhei no buraco negro, te venço mil anos na frente. Gil, você não consegue essa teoria. Para com os seus versos que é só patifaria. Aê, só que na moral esse é o Bach, seu otário. Mano, eu sou o Einstein, eu libero aqui é Nagasaki. Aê, só que nessa fita, mano, pode crer. E nesse verso, mano, hoje aqui você vai perder. Por mostrar essa batalha. A bolada, a bolada, a bolada. Barulho para as rimas de ajuda. Luquinha! A J próxima fase, sendo palmas pro Luquinha é quebrada! E aí, seus safadinhos, vocês gostaram da batalha, mano? Não esqueçam de deixar o like, mano, se inscreva no canal. E eu só vim encher o saco de vocês aqui pra falar que a partir do dia 29 de julho, a BDA vai ser de segunda-feira, certo? Então fiquem espertos no nosso calendário, que é sucesso, mano. BDA de segunda-feira a partir do dia 29 de julho.